Olá pessoal, hoje quero falar sobre o bruxismo e o apertamento dental. Você sabia que isso é uma hiperatividade dos músculos da mastigação? Eles contraem quando deveriam estar descansando, tanto durante o sono quanto quando estamos acordados, tipo dirigindo ou em alta concentração. Embora não existam causas específicas, condições como distúrbios do sono, refluxo gastroesofágico, ansiedade, estresse e depressão podem contribuir para o problema. Os sintomas mais comuns incluem apertar e ranger os dentes, sensação de fadiga nos músculos da face e tensão na região. Não é à toa que muita gente sente desconforto. Apesar de não ser uma doença, o bruxismo pode causar dores dentárias, desgastes, trincas, fraturas e até disfunções temporomandibulares. Por isso, é fundamental procurar um profissional para o diagnóstico e tratamento. Para controlar, as placas oclusais de estabilização são eficazes, além das orientações comportamentais para detectar e controlar o hábito. Fique atento aos sinais e cuide bem da sua saúde. Um abraço a todos.